买准备就进入那边时间，那我们来到旁边。那么进步大坑撒布。Ai, socorro! Não para na amarela, nem, não passa na amarela nem a pau, Juvenal. Cappello. Vamos ver se Domiciano está lá para cortar o cabelito do Tio Lima se desviar.
Eita, que pipoco, velho! Haha, moleque! Até levou um susto com isso. Caralho, isso que tá com bebê, isso que tá com catalisador. Aí, velho, que pipocada. Isso aí mesmo.